a todos que estiveram presentes. Agradecer também, primeiramente, a Deus e a minha esposa, que sem ela, esse campeonato também não conseguia fazer sozinho. Então, por trás de um homem, tem sempre uma grande mulher. Obrigado, gente. Agradecer também ao homenageado, Arthur, tá? Ao nosso presidente de graça. E a Felipe, que voltamos e fizemos tudo aí para conseguir dar sequência aí a tudo. Agradecer aos patrocinadores, Aragão Construtora, Master Construtora, Nota Engenharia, Salsinho, O Boticário, Enxoval Norte de Minas, Confia Smart, Rulano e Tortilha, Escapson, Belos Montes, Rampi Boi, Lock Show, Sítio UBB, Topper Rainha. Muito obrigado a todos.